E aí, qual que é a situação? Conta. Conta o quê? Sem dor do... Tá só, isso aí deixa pra depois, né? depois, tamo junto. E ó, aí, chegamos. Aqui é um frango, tomate e... Como que é esse cheiro verde, não? O que é esse nome desse molho? Agora esse negócio de camarão aqui, não sei o que é, não. E o senhor, qual que é a fita? Ah, nós pegamos um negócio diferente ali de abóbora com camarão. Dois ovos? Dois ovinhos de codorna, né? Faz tempo no cominha. E um outro aqui de camarão que eu não sei o que é exato. Cream cheese. Agora esse aqui, velho, é cara de ser bom. Mas eu não peguei ali, tem cogumelo, deve ser Champions League. Champions. Um tomato. E é isso, rapaziada, ó. Daquele break, né? Horarinho de almoço. Com essa vista aí, ó. Acompanha. Deixa eu viver. É, rapaziada, foi tudo que eu chamei.
Instagram? Disponível aqui na loja Tablas,